O programa a seguir tem classificação indicativa livre. Hoje, o Estado da AIDS está na sua própria casa. 17 de outubro de 1958, a inauguração do Teatro da Reitoria da UFPR veio com a Semana da Cultura. Curitiba acolheu, com 6 dias de festa, um espaço que vivenciou diferentes períodos da história do Brasil e faz parte do cotidiano de inúmeros estudantes, professores e funcionários da universidade. Na época, as comemorações vieram marcadas com notas musicais de grupos de coro e orquestras. Projetado pelos arquitetos Davi Azambuja e Rubens Meister, o Teatro e Complexo da Reitoria são um importante marco da arquitetura modernista de Curitiba, tombado pelo Patrimônio Artístico e Histórico Estadual em 1999. Com capacidade para 700 pessoas, o Teatro da Reitoria tem atendido a comunidade interna e externa da UFPR, promovendo uma série de atividades que possuem uma pauta essencialmente cultural. E como estamos no palco de muitos espetáculos, onde também se discutem e transmitem muitas ideias, nada melhor do que o Estado da Arte de hoje estender o tapete vermelho para os grupos artísticos da UFPR. Hoje nós vamos fazer uma visita à Companhia de Teatro da Universidade. Com a Orquestra Filarmônica, nós vamos entender o papel que ela desempenha na formação dos músicos em diferentes rotinas de apresentações. Já na Companhia de Dança Moderna Tessera, veremos todos os lados do movimento que fazem da companhia uma referência no cenário artístico nacional. E logo ali ao lado, a animação do grupo de MPB da UFR nos revela todo o poder da musicalidade brasileira. E com o coro da universidade, fechamos a turnê pelos grupos artísticos com a musicalização constante que envolve o treinamento para o canto. Venha com a gente! Porque já começou o Estado da Arte. A jornada de hoje do Estado da Arte, com uma visita aos grupos artísticos da UFPR, com a renovada Companhia de Teatro da Universidade. Uma companhia que pretende ter a cara da vida universitária, plural, sempre levando em conta nas suas atividades a dimensão artística e pedagógica do teatro. Agora nós vamos no ritmo da Companhia de Teatro da UFPR. O momento é de guardar a respiração e se preparar. Mexer o corpo também vale, e se vier aquele bocejo, não tem problema, pois logo em seguida já é hora de soltar a voz. Aqui é assim. Descontração e trabalho são as próprias regras de convivência e a face de uma mesma identidade. Bom, a Companhia de Teatro da UFPR é uma companhia que pretende, né, se estabelecer e desenvolver as suas ações pensando-se como uma companhia de teatro universitário. E eu acho que, nesse sentido, algumas questões intermeiam o trabalho de criação e tanto a produção dos trabalhos como a relação com os próprios integrantes, né? Para mim, primeiro é ter claro que, além do trabalho artístico desenvolvido aqui e junto, porque não há uma separação dessas duas coisas, existe uma dimensão que é pedagógica. A preparação vocal e sonora também são elementos que sobem aos palcos. Então, agora nesse começo, nesse início da companhia, a gente está fazendo, eu em conjunto com a Cris, que é a preparadora vocal, é um trabalho de reconhecimento corporal, trabalhando todos os timbres possíveis que a gente tem através da emissão vocal e também através do corpo mesmo, de palmas, enfim, explorando tudo que a gente tem de possibilidade musical com basicamente o nosso corpo e também explorando o contexto musical de todo mundo que está aqui, para daí a gente construindo as cenas do espetáculo. Já os integrantes da companhia são uma animação só. Opa! Pelo jeito temos uma sorteada hoje. Sabrina está aqui com a gente, seja bem-vinda ao Estado da Arte. Sabrina, disseram pra gente que você tem algum tempo de casa, não? Tenho. E eu digo, como é que você entrou aqui? Aliás, como é que é a rotina? Como é que é o trabalho de ensaios aqui na companhia? Ah, de segunda a quinta, puxado, das 7 às 10 da noite, mas às vezes a gente tem que chegar um pouquinho antes,
para tomar um cafezinho, conversar com a galera. E diga pra gente, como é que você entrou aqui na companhia? Como é que foi a tua entrada aqui? É, nessa companhia, esse ano, através do teste que aconteceu esse ano, todos nós, na verdade, fizemos essa seleção. Sabrina, é isso. Seja sempre bem-vindo ao Estado da Arte, todos vocês também. E som na caixa! Oi, sou a Mila. Eu tô realmente muito contente de fazer parte agora desse projeto. É um lugar onde a gente consegue se desafiar a cada dia, descobrir algo novo a cada dia. E até o final do ano a gente vai estar com um espetáculo maravilhoso que todo mundo tem que assistir, porque agora já está sendo muito intenso. Então, no final do ano vai estar melhor ainda. Oi, eu sou o Timóteo. E, nossa, eu tô bastante animado, assim como a Mila falou, tô bastante empolgado porque vai vir, porque vai acontecer, porque já estão acontecendo muitas coisas ótimas com a gente aqui, o trabalho realmente tá dando muito certo, logo agora no começo, e eu tenho uma expectativa grandiosa que esse trabalho vai ser algo muito interessante para a carreira de cada um aqui, porque essa nossa proposta é uma proposta peculiar, e isso vai marcar a gente para sempre. Eu tô assim, com todo o gás, e vamos fazer acontecer, né? Eu sou o André, e eu acho que a proposta do teatro universitário, ela é uma proposta muito incrível, porque ela trabalha muito a acessibilidade, tanto para quem faz, quanto para quem o assiste, tanto para a comunidade interna, quanto para a comunidade externa. Nessa primeira montagem da companhia, com a estreia prevista para novembro de 2019, nós, né, eu, elenco e essa equipe de criação, estamos começando um processo de pesquisa sobre um material que é o periódico Lampião da Esquina, que foi a primeira revista LGBT do Brasil, com circulação durante o período da ditadura militar. Então a ideia é falar um pouco sobre esse periódico em cena, a partir das questões que as atrizes e os atores também trazem de suas experiências com essa questão nos seus modos de vida. Vocês sabiam que a Universidade Federal do Paraná conta com uma orquestra há mais de 50 anos? Por aqui, muitos músicos começaram a trilhar suas carreiras para depois levarem música de concerto para todos os cantos do planeta. Que tal então ver e ouvir um pouco da Orquestra Filarmônica da UFPR? É com a suíte número 3 de Bach que a Orquestra Filarmônica da UFPR dá as boas-vindas para a temporada 2019. Já é hora de caprichar nas notas e arredondar o compasso. Para isso fluir da melhor forma possível, uma rotina de ensaios lapida os instrumentistas, muitos deles estreantes nos bastidores de uma orquestra, que dedicou os meses de março e abril para a seleção de novos integrantes. Os ensaios são terça e quinta de manhã, começa das 9 ao meio-dia, né? Então a gente geralmente chega um pouquinho antes para afinar, né? Aí alguns ensaios são divididos, geralmente a primeira parte do ensaio é ensaio de naipe, né? Daí as cordas vão para um lado, né? Os baixos vão para o outro, os sopros, aí fica uma bagunça, porque fica som para todo lado, né? Cada sala é ocupada com os ensaios de naipe, aí a gente tem um pequeno intervalo, uns 20 minutos, e depois retoma a tute, né? Daí todo mundo a gente passa, daí o que a gente estudou, a gente tenta aplicar, né? Daí com todo mundo. Muito suor e trabalho que são a gestação de qualquer concerto e que evidencia uma trajetória. Grandes esforços ao longo dos últimos 50 anos que talharam a carreira de importantes músicos paranaenses. A Orquestra Filarmônica aqui da Universidade Federal do Paraná, ela propicia uma oportunidade única nesse aspecto. A presença do nosso repertório do século XVIII ao século XXI. Né? Nós somos uma orquestra de formação clássica, isso daí foi uma decisão que o maestro Márcio Stoernagel e eu tomamos em 2013, mais ou menos, porque não é um tipo de orquestra muito abordado aqui no Brasil. Thank you.
Agora, essa questão da música contemporânea é muito forte. Desde que assumiu o Márcio Stoernagel em 2010, a orquestra tem dado particular atenção a isso. É um desafio muito grande pelo lado da linguagem e também do lado técnico. Esse aqui é um dos primeiros ensaios com a formação nova. Tem músicos aqui que estão praticamente estreando nos ensaios, sim, né? Uhum. O que você diria para alguém que quer entrar na orquestra ou para quem está iniciando, que está sendo seu colega de instrumento agora, por exemplo? Uhum. Já que você tem bastante experiência. Não é tão fácil quanto parece, né? Tem que estudar bastante em casa, né? Principalmente as pessoas que são iniciantes, mas não se amedronte, que é tudo ok, sempre que você, né, precisar de ajuda, Fábio tá aí para ajudar, para corrigir, mesmo que, né, ela toca violino e viola, mesmo que seja outro instrumento, ela pode te dar uma dica, toca outros instrumentos, né? E a orquestra tá sempre aberta, né, para novos integrantes. É muito bacana, uma experiência muito legal. Meu nome é Fabiane Nishimori Ferronato, eu trabalho aqui na Orquestra Filarmônica, né? Eu sou basicamente a coordenação, faço a coordenação da orquestra, ajudo nos ensaios de naipe. E na verdade agora eu estou segurando o violino, né? Que acabei de tocar um repertório com o violino, mas na verdade eu toco viola na orquestra. Como a gente tem mais cordas, por exemplo, às vezes fica um pouco mais fácil, né? Se você não está muito seguro com a música, você vai junto com um colega do lado, tem um maestro para dar o tempo certinho. Agora, num grupo menor, não, você tem que saber a sua parte, tem que estar bem firme. Então, você tem que estar firme para tocar e é isso, né? Eu acho que é mais a questão da segurança, de se apresentar sozinho e musicalmente a conseguir tocar a sua parte sozinho ou com um amigo e interagir com essa pessoa, com outro músico, né? A Orquestra Filarmônica da UFPR é o destino certo para os amantes da música de concerto, não importa o lugar ou a época. A sinfonia dos sons que por aqui passam sempre deixam a sua marca. O Estado da Arte desembarca agora na companhia de dança A Tessera, quando espaço, tempo, forma e movimento buscam uma mesma sintonia, os princípios da dança moderna da Tessera assumem um processo dinâmico que traz muitos pontos de reflexão nas narrativas que sobem aos palcos. A Tessera tem como base conceitual, digamos assim, dentro do seu processo artístico, utilizar temas e ideias para os processos coreográficos que estejam borbulhando, digamos assim, na sociedade naquele momento. Então, qualquer ideia, qualquer emoção, qualquer tema pode ser escolhido para desenvolver um processo coreográfico. E essa sintonia que a gente tem não é só com a contemporaneidade, esses temas que existem aí, que nos tocam, que nos afetam, mas são nos modos de apropriação que cada um de nós, como criadores, como artistas, criadores e coreógrafos, utilizamos nos nossos processos de criação. São ideias que são largadas e a gente observa o impacto delas, como isso vai afetar o nosso espectador, e são processos que a gente utiliza aí no dia a dia. E durante o processo de pesquisa, não cabe só ao coreógrafo, cabe à equipe inteira e cabe aos bailarinos também. De alguma forma, a gente fala sobre o que o ser humano está sentindo nesse exato momento. É o que a gente espera que mexa com essa plateia, que mexa com esse público, ou ele se identifica, ou ele critica, ou ele se envolve emocionalmente. Ele, de qualquer maneira, ele não sai do nosso espetáculo da mesma forma que ele entrou. A Tessera já tem uma estrada, já tem um caminho de 38 anos de existência ininterrupta dentro de uma instituição de ensino pública e uma manutenção sempre permanente, numa escala contínua, cíclica, de bailarinos, de artistas. São pessoas que se tornaram docentes, são pessoas que se tornaram pesquisadores, que continuaram na trilha artística como criadores,
como bailarinos, como diretores de seus próprios grupos e companhias de dança. São pessoas que passam por aqui e a gente observa um eco, uma reverberação de cultura, de um pensamento de cultura, de um método de formação de bailarinos pautado na dança moderna, com um pensamento de técnica como formação, de criação, de improvisação, de composição, mas também de produção de conhecimento teórico. Nós temos muitos pesquisadores que saem dessa trilha aqui por terem dançado, por terem compreendido processos de criação do roteiro à colocação do espetáculo no palco. E uma das coisas fundamentais para nós aqui nesse núcleo de pesquisa e criação em dança aqui na Tessera é o cuidado com o registro e com nossa própria história. Então nós temos um grande acervo, nós temos imagens, nós temos registros imagéticos, videográficos, nós temos a nossa trajetória histórica já registrada num livro e nós temos essa preocupação com a produção, com o registro e a documentação dessas atividades, que isso é essencial também, a memória do que se faz, do que se produz na universidade. A tomada de decisão da escolha do tema veio de uma frase que estava muito presente nas mídias sociais, que era: nós somos as netas das bruxas que vocês não conseguiram queimar. Então ali foi a tomada de decisão. Eu vou falar sobre mulheres, eu vou falar sobre o sistema atual que a gente está precisando tanto que esteja sim, sempre presente. Eu vou falar sobre bruxas. Nada melhor juntar bruxa com o feminino, que fortalece nessa questão do sagrado, mas que não é um sagrado frágil, é um sagrado forte, dentro do contexto que a gente precisa apresentar a mulher hoje em dia de sensibilidade sim, de generosidade sim, mas de fortaleza também. E ajudar dentro desse contexto com os espetáculos da Tessera ainda mais a fortalecer temas que a gente precisa estar apresentando e estar falando para o público em geral, para as pessoas e atingindo de forma sensível a cada um. A música brasileira que pulsa por todas as suas tonalidades, sonoridades e expressões. Cabe ao grupo de MPB aqui da UFPR dar vida e forma a essa musicalidade que parece não ter fim. A gente está indo aqui no prédio histórico da UFPR, na Praça Santos Andrade, e para além da exuberância do prédio, aqui também tem muita arte e tem muita cultura. Agora a gente vai conhecer o grupo de MPB aqui da UFPR. Vamos lá? No grupo de MPB, a voz é uma grande aliada. Por isso, parte importante de todo o preparo começa bem aqui. E depois do aquecimento vocal, a gente parte para os ensaios da parte de instrumento, aí depende como o Vicente sente de trabalhar com o grupo, às vezes só a parte dos instrumentos, às vezes só a parte vocal, né? Vai trabalhando em trechos, as músicas, é bem enriquecedor, assim como o instrumentista ter começado a fazer parte de um grupo, isso foi bastante importante, assim, em termos de estudo, né, do instrumento. Há mais de 20 anos, carregar do nome a música popular brasileira afirma o compromisso do grupo com a divulgação do tesouro musical que nasce de todos os cantos do Brasil. É muito legal trabalhar com um grupo que carrega no nome essa sigla, a sigla MPB, Música Popular Brasileira. É uma sigla um pouco polêmica, né, porque ela, às vezes, ela se refere a uma grife, né, uma grife de qualidade. Esse aspecto de grife não é um aspecto que particularmente me agrade muito. Mas quando a gente pensa na história da música popular brasileira, a importância que a música popular tem no Brasil, é muito bacana a gente trabalhar com um grupo dedicado exclusivamente à MPB.
Por trás de cada apresentação, escolha de repertório e arranjo, um processo de pesquisa dá sustentação aos quase 40 espetáculos produzidos, que muito honram compositores, letristas, poetas, escritores e estilos musicais homenageados. É muito interessante porque o trabalho de escolha de repertório é um trabalho coletivo, um trabalho democrático. A gente, no ano passado, por exemplo, 2018, eu trouxe duas propostas, duas ideias ainda muito básicas, né? O grupo definiu qual era a ideia favorita, foi a cara do Brasil, foi o que a gente escolheu, né? Foi um mergulho na diversidade da musicalidade brasileira, de influência de tradição oral. Mas a própria escolha do repertório também foi um processo coletivo, né? Quer dizer, uma pesquisa, mas não uma pesquisa no sentido tão acadêmico do termo, né? Pesquisa no sentido de mergulho, vamos ver o que tem, vamos ouvir, vamos pesquisar, mas sempre mediado pela sensibilidade, né? E o aspecto cênico, que era um aspecto muito forte, né? O grupo de MPB se definia até então como um coro cênico, ele permanece, mas não é mais o foco. Quer dizer, o grupo de MPB atual não é um coro cênico, é um coro de música popular, é um grupo vocal, instrumental de música popular brasileira e que tem o elemento cênico como uma consequência natural da musicalidade, já que você falou de cênico e de musicalidade, quer dizer, é a partir da musicalidade, a partir da música que vai surgir a movimentação. Mas o foco é na música. Nessa visita ao grupo de MPB da UFPR, deu para perceber que o entrosamento de todos segue a energia da musicalidade brasileira, o que sempre dá margens para surpresas. Dessa vez, sobrou para o Vicente receber uma lembrança inesquecível, o carinho e o respeito de uma família inteira. Uma família que celebra a música popular brasileira. Por fim, a viagem do Estado da Arte de hoje pelos grupos artísticos da UFPR encerra sua jornada no coro da universidade. A performance no canto requer um preparo como acontece com qualquer outro instrumento musical. E o coro aqui da UFPR se preocupa com a autonomia e o desenvolvimento dos seus integrantes. Quem diria que do subsolo do prédio histórico da UFPR possa emanar uma verdadeira orquestra de vozes e possibilidades sonoras? E os sons que passeiam agora por aqui são fruto de um intenso trabalho de formação. Aqui no grupo eu desenvolvi toda a minha trajetória de estudo de música até entrar na universidade, né? Então hoje eu trabalho aqui no coral como bolsista, ajudando o maestro como regente assistente, né? E em 2017 eu entrei no Madrigal. Então são esses dois grupos de canto que existem na universidade. Um que atende a grande comunidade, como um coro universitário, e o outro que é um coro, um coro próximo de um coro profissional, né? Onde as pessoas têm suas... já tem um caminho musical trilhado, né? Desde 1988, o maestro Álvaro Naldoni assumiu a direção do coro, trazendo novas dinâmicas nas formas de ensaio, com aulas constantes aos cantores e uma ativa musicalização. Um processo que funcionará melhor quanto maior for o próprio interesse dos integrantes no seu desenvolvimento. Aqui a gente tem no coro semanal o estudo de teoria musical e de solfejo. O que é teoria musical? Teoria musical é aprender os fundamentos teóricos da música, né? Aprender a ler partitura, aprender a identificar notas, tonalidades, dinâmicas. E o solfejo é botar isso em prática. E a gente procura apoiar cada pessoa
rumo ao seu sonho de cantar, de estudar música, de se aprofundar nas ferramentas de arte. A gente respeita, procura respeitar e procura apoiar e dar subsídios para que cada pessoa se desenvolva individualmente e respeitar o despertar dos vários interesses dentro dessa escalada, né, de atingir um nível de excelência na arte de cantar. O repertório trabalhado pelo coro também se difere do madrigal. O coral, nos últimos tempos, a gente tem trabalhado coros de ópera, grandes obras corais da história da música, né? No passado, a gente fez um ano, que foi o ano de aniversário do coral, né? Onde a gente cantou as obras de Brahms. E o madrigal geralmente usa um repertório a capela, de música contemporânea ou música antiga, renascentista. E se você ainda acha que precisa saber cantar para fazer parte do coro da UFPR, já fica o recado. Vou fazer a mesma pergunta, Álvaro. Eu quero entrar no coro, não tenho formação em música, ela é parte. Que dica que você daria para alguém como eu, por exemplo? Vem aqui fazer o teste seletivo. Eu já fiz uma vez, eu tenho que recomendar. Não, mas pode repetir. O que a gente avalia nesse teste seletivo, né? Avalia essas condições básicas que a pessoa, enfim, precisa apresentar para ter um desenvolvimento promissor em música. Na verdade, até preferível que você não tenha, que daí você tenha uma formação condicionada, ambientada e prática aqui dentro. Então, não se acanhe, venha fazer o teste, fevereiro e março, todo ano, a gente abre as inscrições e venha mostrar o que você sabe ou não e... Numa dessas você entra e tem essa estrutura formidável que a gente tem aqui. Gabriel, é extremamente importante o Estado da Arte de hoje fazer esse passeio pelos grupos artísticos da UFPR. O incrível é que eles estão abertos para toda a comunidade, seja você parte da universidade ou não. Basta ficar ligado na página da Pró-Reitoria de Extensão e Cultura da UFPR para conferir informações sobre os editais e processos seletivos. O Estado da Arte de hoje vai chegando ao fim. E a gente se vê no próximo programa. A música brasileira que pulsa por todas as suas tonalidades, sonoridades e alguma coisa mais. Princípios da dança moderna da Tessera assumem um processo dinâmico, onde há vários pontos de reflexão e eu esqueci o texto. E logo ali ao lado, a animação do grupo de MPB da UFPR nos revela o poder da musicalidade brasileira. Exatamente. Tombado pelo patrimônio, onde também se discutem e transmitem muitas ideias. Nada melhor do que o Estado da Arte de hoje estender o tapete vermelho. Tá gravando lá, eu dou sinal, Ana, quando eu largar aqui, tá? 3, 2, 1.